O Camp Azuri Social terá 6 semanas de atividades voltadas ao futebol para crianças de 9 a 13 anos de idade. Além de Pato Branco, o projeto social também será levado a outras cidades. Com o intuito de estar perto da comunidade, dar essa contrapartida, né, à comunidade que tão bem nos acolheu. A gente já se sente patobranquense, né? Então a gente poder estar mais perto, poder, né, ter esse envolvimento, esse engajamento com as crianças, eu tenho certeza que esse projeto piloto, de lançar ele aqui em Pato Branco, quem sabe com o tempo também levar as demais cidades aqui da região e poder sim fazer o que sempre o Azures faz, né? Que é um trabalho sério e poder oportunizar as crianças, que é assim que a gente nasceu, está no nosso DNA, que é estar perto das crianças. As atividades iniciam na próxima semana, mas para participar há critérios que serão exigidos pelo Azures. O primeiro camp ele vai acontecer no bairro Alvorada, aí vai ter mais alguns bairros que a gente vai estar depois também passando as crianças, da forma das inscrições, né, da seleção, vamos dizer assim, que vai ser apenas com o comprovante de residência. E aí a nossa ideia é estar durante esse final de ano e também no ano de 2023, passando em toda a cidade, todos os bairros e podendo atender, se possível, né, todas as crianças de 9 a 13 anos, de maneira gratuita, com os nossos instrutores. Também, né, aproveitar aqui, agradecer ao UNIDEP, que é parceiro do projeto, que vai estar fazendo a seleção dos acadêmicos de educação física, que vão passar por um treinamento lá no CT do Azures, do CT Grelha Azul, e a partir desse treinamento eles vão estar podendo também estar trabalhando com as crianças aqui no camp. O objetivo é atingir 160 crianças por projeto e no ano abranger 800 a 1.000 crianças no Camp Azuri Social. Além do futebol, atividades para o desenvolvimento humano serão realizadas. O principal objetivo é o desenvolvimento humano, né? E através do desenvolvimento humano, claro, com a atividade voltada ao futebol, e ao futebol de campo e também ao futebol de areia, mas de forma mais lúdica, né? Da maneira mais recreativa, até porque o nosso intuito nesse projeto não é a formação de atleta, mas sim a formação de cidadão, e é por isso que ele se chama, né, um camp social. O projeto tem o apoio de diversas empresas e também da Secretaria de Esporte e Lazer do município de Pato Branco. Mais um projeto social no município, é o 39º que a gente está implantando aqui. Então, em contrapartida de tudo que o município auxilia com a parte do estádio, como é uma equipe profissional, nós não demos recursos ao clube, mas sim deixamos os nossos espaços físicos, o estádio, adequado para receber jogos. Em contrapartida, o Azores está fazendo um projeto social, vai atender nossas crianças dos bairros. Então, uma parceria muito boa, duradoura, que vai estar em nosso município aí por muitos e muitos anos, fazendo com que realmente toda a população receba o esporte, receba essa prática esportiva que vai ter em nosso município, e hoje mais um projeto social que vai se tornar algo marcante para todas as nossas crianças.